O projeto do Clube da Esquina é um sonho, é simplesmente um sonho que se iniciou de um papo com Alexandre Viana e conversamos muito sobre o trabalho do Milton e seus parceiros e chegamos à conclusão de que tínhamos que fazer algo em homenagem a eles. A música mineira, ela tem uma harmonia, ela tem um jeito de compor, ela tem um jeito melódico. E nesse disco a gente tentou manter um pouco essa sonoridade do grupo, sabe? Essa essência da música mineira. Eu acho que pro Milton o clube é um... Como é que eu vou dizer? É festejar a amizade. É festejar o coletivo, é festejar a composição, a palavra, a música, a melodia. Pra gente é um desafio muito grande fazer um trabalho desse, porque... Por exemplo, no primeiro disco eles gravaram, era uma mega banda, revezando instrumentos, o Milton copiando uma, o Loborto copiando uma outra, eles tinham uma orquestra também tocando junto, sabe? E a gente tentou resumir isso aí. Esse coletivo, a gente tentou transformar ele em um duo, mas tentando manter essa essência. E a nossa versão, a nossa cara, o nosso jeito de ver a música, sem perder o sentido, sem perder a essência, que eu acho que é fundamental, já que a gente está dando... Um novo ar para essas canções, né? Mas eu acho que, penso que é muito importante a gente desenhar essa canção sem perder o sentido dela original. Essa música aqui, pô, ela é forte pra caramba, a mensagem dela, né? Podia soar o tanto, uma repetição de tanto. Espero que vocês gostem, eu sou muito feliz com esse trabalho e muito orgulhosos por poder mostrar para vocês esse som que a gente fez, com essas músicas belíssimas, que não tem muito erro, né? Porque as músicas são maravilhosas. Tudo que você podia ser, de Márcio Loborges, maravilhoso, estou muito feliz de poder lançar esse disco nesse período agora de quarentena, mostrar que nós temos forças mesmo distante também e nos fortalecendo com essas mensagens, porque se não fossem essas mensagens também, eu acho que nós ficaríamos num vazio muito grande e mostrar que somos capazes de fazer uma coisa bonita, uma coisa bem acabada, mesmo que de forma independente, mesmo que dentro de casa, com as melhores das boas intenções. É isso aí.